três razões para você não desistir de empreender. Meu nome é Rafael Barreto, eu sou consultor empresarial e ensino empresários a ter uma empresa familiar lucrativa que gere qualidade de vida. Já segue meu perfil, já curte esse vídeo para não perder nada sobre o assunto. Primeiro, crescimento profissional. Diferente de qualquer universidade, diferente de qualquer estudo, quando você empreender, você vai crescer profissionalmente demais. Porque você vai ter que ter um monte de habilidades técnicas, habilidades comportamentais, você vai crescer muito com isso. Segundo ponto, potencial exponencial de lucro. Cara, o céu é o limite. Se você fizer um bom trabalho, você pode ganhar muito mais que alguns salários por aí. Então você tem o potencial, não quer dizer que isso vai acontecer, mas é exponencial o lucro disso. Você pode começar de R$ 1.000 a R$ 1 milhão, tá bom para você? E terceiro, que eu acho mais legal, realização pessoal. Quando você tem uma empresa familiar lucrativa que te gera qualidade de vida, você chega na autorrealização. Você se realiza como profissional, como pessoa. Primeiro, porque você é um profissional de sucesso. Segundo, porque você ajuda as pessoas. É isso mesmo, você ajuda as pessoas, tanto seus clientes como seus funcionários. E terceiro, você tem qualidade de vida. Então, vai atrás disso. Me comenta aqui, você já pensou em desistir? E aproveita e compartilhe esse conteúdo para alguém que às vezes pensa nisso, mas não vai desistir nem a pau enquanto a gente estiver aqui.